André, inicialmente discípulo de João Batista, seguiu Jesus quando o professor mostrou o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Chamado com seu irmão Pedro à beira do lago da Galileia para tornar-se pescador de gente, ocupou um lugar eminente entre os apóstolos. De pé, vamos receber o presidente dessa celebração, ministro e coroinhas, com canto de entrada 25. Senhor,
potente, que o apóstolo Santo André, pregador do Evangelho e pastor da vossa igreja, não cesse o seu interceder por nós. Por nós, o Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Aquele que crê no Senhor e na sua palavra não será confundido, pois será sempre capaz de reconhecer a voz que o chama ao seguimento e à missão. Leitura da primeira carta de São Paulo aos Romanos. Irmãos, se com uma boca confessarem Jesus como Senhor e no teu coração creres que Deus o ressuscitou dos mortos, serás salvo. É crendo no coração que se alcança a justiça e é confessando a fé com a boca que se consegue a salvação. Pois a Escritura diz: todo aquele que nele crê não ficará confundido. Portanto, não importa a diferença entre judeu e grego, todos têm o mesmo Senhor, que é generoso para com todos os que o invocam. De fato, todo aquele que invocar o nome do Senhor será salvo. Mas como invocá-lo sem antes crer nele? E como crer sem antes ter ouvido falar dele? E como ouvir sem alguém que lhe pregue? E como pregar sem ser enviado para isso? Assim é que está escrito: quão belos são os pés dos que anunciam o bem. Mas nem todos obedeceram à tua mão. Pois Isaías diz: Senhor, quem acreditou em vossa pregação? Logo, a fé vem da pregação, e a pregação se faz pela palavra de Cristo. Então, eu pergunto: será que eles não ouviram? Certamente que ouviram, pois a voz deles se espalhou por toda a terra, e as suas palavras chegaram aos confins do mundo. Palavra do Senhor. Graças a Deus. O salmo de resposta será assim: seu som ressoa e se espalha por toda a terra. Seu som ressoa e se espalha por toda a terra. Os céus proclamam a glória do Senhor e o firmamento a obra de suas mãos. O dia ao dia transmite essa mensagem. À noite publica essa notícia. Seu som ressoa e se espalha em toda a terra. Não são discursos, nem frases ou palavras, nem são vozes que possam ser ouvidas. Seu som ressoa e se espalha em toda a terra. Chega aos confins do universo a sua voz. Seu som ressoa e se espalha em toda a terra. Ven y ilumina.
convosco. Proclamação do Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, quando Jesus andava à beira do mar da Galileia, viu dois irmãos, Simão, chamado Pedro, e seu irmão André. Estavam lançando a rede ao mar, pois eram pescadores. Jesus disse a eles: Segui-me e eu farei de vós pescadores de homens. Eles imediatamente deixaram as redes e o seguiram. Caminhando um pouquinho mais, Jesus viu outros dois irmãos, Tiago, filho de Zebedeu, e seu irmão João. Estavam na barca com seu pai Zebedeu, consertando as redes. Jesus os chamou. Eles imediatamente deixaram a barca e o pai e o seguiram. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Jesus, à beira do mar da Galileia, visualiza dois irmãos, André e seu irmão Simão. Estavam consertando, estavam lavando as redes, pois eram pescadores. Jesus os viu e os chamou. Um pouquinho além, Jesus vê outros dois irmãos, Tiago e seu irmão João, que estavam consertando as redes com seu pai Zebedeu. Ele também os chamou. E eles abandonaram tudo. Abandonaram a barca, as vacas, abandonaram as redes, abandonaram o pai, abandonaram toda a família e seguiram Jesus. Com um único propósito: eu farei de vós pescadores de homens. O que atraiu aqueles homens? E o que nos atrai a nós? É a fé na palavra. A fé professada e confessada pelos apóstolos numa pessoa, Jesus Cristo, que é a fonte da salvação. Olha o que na primeira leitura nós encontramos. Paulo escrevendo aos Romanos, capítulo 10, versículo 9 até o versículo 18. Se com a tua boca confessares Jesus como Senhor e no teu coração creres que Deus o ressuscitou dos mortos, serás salvo. É crendo, continua, no coração que se alcança a justiça, e é confessando a fé com a boca que se concede a salvação. Só que, meus irmãos e minhas irmãs, de onde nos vem a fé? Como nós vamos confessar? Vamos confessar. Como a nossa boca proclamará as obras e as maravilhas de Deus? É através da pregação. E quem são os pregadores? Ontem, os apóstolos profetas, que anunciaram a palavra de Deus, que advertiram o povo. Ontem, os apóstolos, André e seu irmão Simão, Tiago e seu irmão João, que foram chamados diretamente por Jesus, e eles seguiram tudo e seguiram a Jesus. Hoje, queridos irmãos e irmãs, os pescadores de homens somos nós, em cada um de nós, investindo com uma vocação e uma missão específica, conforme o documento da Aparecida. E neste ano em que colocamos em destaque a figura do leigo, o ato laicado no nosso Brasil, somos convidados a olhar para esse texto conforme João, conforme Paulo, nessa carta que escreve. Como são belos os pés do mensageiro? Quão belos são os beijos que anunciam o bem? Paulo rebusca a profecia de Isaías, anunciando a libertação, anunciando a salvadura, anunciando o quebrar das armadilhas, o
os desatados nós, anunciando a libertação do povo de Israel, que estava na terra da Babilônia, no Egito e assim por fora, para ali fora, a palavra que anuncia que nós todos, se cremos com o nosso coração, se professarmos e confessarmos com a nossa boca, que Deus ressuscitou a Jesus Cristo, também nós haveremos de ressuscitar. Paulo, dando sequência, ele diz: olha, meus irmãos e minhas irmãs, de fato, todo aquele que invocar o nome do Senhor será salvo, mas como invocá-lo sem antes crer nele? Nós não vamos invocar alguém de quem nós não cremos, que não temos confiança, é alguém que nós nunca ouvimos falar, que tenha feito maravilhas, que tenha curado, que tenha libertado. Olha o que Maria Madalena vai dizer, olha o que o samaritano, aquela mulher, vai dizer aos seus conterrâneos: encontrei alguém que me disse tudo o que eu fiz, não será ele o Messias. É o anúncio da palavra. Então as pessoas saem, vão até a Jesus e eles próprios veem com seus olhos e dizem: a mulher, nós agora não acreditamos mais porque você nos falou, mas acreditamos porque nós vimos e cremos que de fato ele é o Messias. E Maria Madalena, que anunciou a ressurreição dos apóstolos, nessa mulher samaritana, em André, Tiago, João e Simão, nós precisamos ver que a palavra de Deus, ela precisa chegar. Chegou até nós por meio deles. E ela precisa chegar aos nossos irmãos e irmãs através de nós, leigos e leigas, discípulos e discípulas de Jesus Cristo, com uma missão específica. Como eles vão ouvir sem que alguém pregue? Como pregar sem ser enviado para isso? E Jesus já nos enviou hoje. Você, minha irmã leiga, não renuncie à sua missão. Discípulo e missionário de Jesus Cristo, com uma missão específica: levar a paz, levar a alegria, levar o conforto, levar o consolo. Logo, a fé vem da pregação, e a pregação se faz pela palavra de Cristo. É o que Paulo está nos falando. Vamos andar juntos, a exemplo dos apóstolos, responder também nós: sim, Senhor, tu nos chamaste, e aqui estamos. Nós vamos deixar tudo, os nossos caprichos, e vocês fizeram isso, saindo das nossas casas até aqui. Deixamos tudo, vamos falar, vamos se cair lá gostoso para comer, lá no shopping, muita gente dorme, não sai de casa, mas vocês saíram e vieram ver Pai. Nós saímos e vimos até aquilo que o Senhor nos chamou. E Ele nos chamou para nos confiar a grande responsabilidade de sermos homens e mulheres pescadores dos outros homens, pescadores de outras mulheres. Vamos iniciar daqui a pouco os nossos encontros juntos de família. E eu convidaria já, nesse momento, os líderes, ou a líder do grupo de família aqui da nossa comunidade, para vir aqui à minha frente. E vocês acreditam que receberam os livrinhos? Todo mundo tem esse livrinho. E esse livrinho, meus irmãos e minhas irmãs, são livrinhos que nós precisamos fazer de um suicídio para as nossas casas. Que cada casa, em cada casa, haja um livrinho destes para você fazer a preparação do seu Natal. Menino Jesus precisa nascer no seu coração, precisa nascer no seu lar, precisa nascer na sua família. Nos colocamos de pé nesse momento. Ali tem um pouquinho de caminho. Então, convidaria juntos. Abrindo a porta da cabeça. Abrindo a porta da cabeça.
vivenciamos o Natal do Senhor. Tempo de espera, tempo de dança, tempo para crescer na fé, fortalecer-se na esperança, promover a reconciliação. Todos juntos.
Santo André, a fim de que, sendo aceitas por vós, nos comuniquem a vossa vida, por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. E Ele está em nós. Coração ao alto. Graças ao Senhor, nosso Deus. Graças ao Senhor, nosso Deus. Obrigado, Deus, necessário a nossa devida salvação, dar-nos graças e ter todo lugar. Senhor, pensando no evento do poderoso, por Cristo nosso Senhor. Vós, construíste na vossa igreja, sobre o alicerce dos apóstolos, para que ela fosse um único sinal de vida e de vossa santidade, e anunciasse a todo mundo o Evangelho da salvação. Por essa razão, os anjos do céu ajudando os homens da terra, unidos a todas as criaturas, proclamamos gloriosos a vossa glória, dizendo a nossa voz.
santidade para ser do Senhor. Eis o poder de Deus que desacredita o pecado do mundo. Pescadores de homens e mulheres, vamos em paz, que o Senhor nos acompanhe. Graças a Deus.